Opa, galera! Sejam muito bem-vindos aqui com o nosso estreia de detonado de Kena Rift of Spirits. Já aprendemos como utilizar essa magia aqui. Primeiro momento, temos que sair dessa caverna aqui. Uma caverna bem bacana. Olha, tem um espírito aqui. Ele vai nos levar ao nosso objetivo inicial. Tem vários aqui, né? Beleza, tem um pedestal aqui. Podemos usar esse pedestal segurando o L1. Fazendo isso, a porta se abre pra gente continuar a nossa história. Chegando até aqui, vamos agora presenciar uma cutscene. Why have you come? I sense suffering here, spirit. Do you need help? You know nothing of suffering. This is my home. My village. Turn back, Spirit Guide. É, meus amigos, é hora de lutar agora. Estamos aqui vendo como é que se luta. Aqui é o golpe. Esse golpe aqui é mais fraco. Tem um golpe mais forte também que esse aqui. Parece mais, né? Ó, num B a gente se esquiva. É tipo um tutorial de como lutar, né? Beleza. Vamos vir até aqui, essa estátua, usar esse poder. Beleza. Temos que achar outra estátua, tá bem ali. Show de bola. Vejo que já ativamos ali a porta, né? E o pedestal bem aqui no meio. Ativando isso, podemos agora usar o nosso poder aqui no meio para abrir a porta. Da hora, né? Finalmente agora vamos sair para a floresta. Olha só as crianças aqui. Temos que seguir elas, né? Mas vamos dar uma explorada mais aqui. Não tem nada, né? Vamos seguir para lá com elas. I saw him here somewhere. Where did he go? Beleza, vamos coletar o pequenino. Deixa eu ver para onde ele foi. Tá vendo? Tá, eu acho que temos que ativar aqui. Ou não, né? É, temos que ativar aqui ou não. Ah, tá ali, achei ele. Vamos coletá-lo. Ah,
Ah, olha só, agora sim podemos dar saltos do. Temos que achar mais quatro. Ainda lá vai os pequenos ali de novo. Ó, achamos mais um. Beleza. Tá faltando três, né? Olha só. Podemos pular por aqui. Será que dá pra... Aí. Eu ia falar, será que dá pra alcançar? Eu acho que aqui tem mais um, galera. Beleza. Por aqui. Beleza. Temos três. Falta dois. Eu venho por aqui? Não dá não. Ó, oh, acho que aqui tem alguma coisa. Ah, eu disse. Ah, podemos interagir com eles, olha só. Aqui no direcional. Dançar. E também dá um beijinho neles. Aliás, é ele que deu um beijinho nela. Tá, pra gente conseguir lutar aqui e derrotar essa maldade, a gente precisa achar o nosso último... Ult. Achei ele. Conseguimos aí e subimos pro nível 1. Sua equipe de companheiros cresceu e agora você tem uma ação de Root disponível. Pressione X para para enviar os roots a objetos e ambiente. Colete roots para subir de nível e ganhar mais ações de roots. Tá, agora com todos completos, vamos voltar lá onde estava aquela malícia. Temos todos os cinco, agora é só voltar aqui e olha só, vamos enviar eles até lá. Beleza. É isso aí. É dessa maneira que você consegue achar os 5 roots aqui e ganhar essa habilidade de destruir com essas malícias aqui, beleza? No próximo episódio eu vou mostrar para vocês o que mais temos que fazer daqui para frente e vamos ter novos inimigos para enfrentar. Gostou? Deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal agora para você não perder nenhum vídeo, nenhuma dica. Até mais.